aconteceu, né? Não fecharia aqui a boca. Que ouvi hoje deu de tiradinha. Maravilha, gente, banda Johnny Tequila toda quinta-feira aqui fazendo o melhor de tudo. Tendo pedido, pode com a vontade, pode mandar. Se a gente puder, a gente vai atender com certeza. Por mim, céu, estrelas, muitos colores.
por mim. Céu, estrelas multicoloridas, existe uma que eu não colori. É que eu vou fazer agora, se o sol não brilhar por mim.
Thank you.
veio a galera pedir um Beatles aqui, é isso? Rapaz, pode ser um Imagine aí, velho, do John Lennon, pode ser Imagine. Essa pegada aí, show. Vamos lá. Pessoal, deixaram no banheiro masculino? Deixaram no banheiro masculino aqui um cartão Rio Card. Valeu? Rio Card lá no banheiro masculino. Tá aqui no som, valeu, galera? Pedido. Valeu. Obrigado.
de um bom motivo que me traga fé, que me traga fé. Se por algum segundo eu observar e só observar, a isca e o anzol, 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 ainda assim seu rosto.